Vai não, cola comigo, só tô aqui hoje pra trazer mais aquele videozão pra vocês daquele jeito que vocês gostam. E hoje é dia de trazer aquele react pra vocês. Hoje é dia de escutar o som do LV que leva o nome de Nós é Rua. O som já conta com alguma visibilidade e também uma quantidade de likes. Vamos ver como é que tá esse trabalho aí. Então, você já sabe o que, que você tem que fazer, lindão. Você vai clicar no primeiro link na descrição se você quer me ajudar. Clicar no link na descrição primeiro, que é a música dele. Dá aquela visualizada e comentar que veio por mim. E agora também vou reagir. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Segundo link, meu contato pra divulgação e terceiro link, meu canal de vlogs Free Fire. Vamos ver como é que tá essa brincadeira aí. Tananana, vamos ver aqui como é que tá las vacaciones. Vamos ver aqui agora. Vamos só sincronizar. Eita, nós, que isso? Calma aí que agora a gente vai ver como é que vai. Clipezinho vertical, foda, diferenciado já, hein? É de ver na cena, ó. Duas linhas me mostram o futuro certo pra seguir meu sonho, mano. Administrando e concentrando forças, vou me encaminhando. Faço do meu sonho meu maior progresso. Quase não cesso quando quero algo. E no meu som, minhas palavras não meço. Não pede canja se tu não vale nem um caldo. Ei, ou oh, trabalhando feito. Caralho, da hora a utilização de filtros do Instagram, tá ligado? Desses malucos que tão me deixando puto, mano. É deplorável, veja. Se perceba se tá passando vergonha. Não deixe que jamais te tire o brilho da chegada. Vamos dar um rolê fumando aqueles ignorões. Muita fé, fé na caminhada, irmão. Pá. Caralho, flowzão enjoado, hein? Esse mundo já é muito louco. Eu não posso me calar só porque depois de muito grito eu tô ficando rouco. Mas que porra é essa se ela tá comigo? Nem ligo, não vejo nada. Parece que quando acendo a luz de baixo a de cima não serve pra nada. Mas isso mesmo, mais tarde. Caraca, moleque é foda, mano. Vamos lá, ó. Mais chapado que tudo essa noite. Te pego, te levo e desligo meu celular. Fico de cara como tu é talentoso. Bitzinho sagaz também. Saca, fica louca naquele vestido rosa. Massa, tua bunda tem uma vibe cabulosa. Mas se ela dança, fico loucão, perdido nas ideias. Teu rebolado vale mais que 1 milhão. E eu quero ter pra comprar a plateia. Ei, hoje eu saio com você e represento. Ei, minha rainha, vou te dar um checkmate. Ei, nesse beat vem mostrando teu talento. Que hoje eu faço teu corpo de chocolate. Ela se derrete, se lambuza na minha blusa. Nossa, pesado. Na mesa suja. Quando os caras passam foda, é foda. Logo agora que ela era farofa, eu a calabresa. Para na praça pra fazer fumaça, tá tudo em. Achei muito foda a inovação dele com os filtros do Instagram, tá ligado? Ninguém tá vendo e da onda da gente, hoje ninguém escapa. Chegou representando o bom. Tanto já chegando ali na sala, medo ali vendo a cena rolando no som. Que o bagulho é bom, o bagulho é rocheda. É isso aí, uau. Hoje eu sou isso aqui, só queria ter o poder de voar. Porque nós é isso aí. Nossa, o moleque realmente é diferente, mano. Hoje eu sou isso aqui, só queria ter o poder de voar. Beatzinho tá meio enjoado, hein? Já tô com 27 e minhas ideias não deixo pra trás. Mas se nada der certo, cigarrinho na orelha, os litrão de São Brás. Mas é isso aí, voar. Hoje eu sou isso aqui, só queria ter o poder de voar. Porque nós é isso aí, voar. Mano, essa ideia do clipe ficou muito foda. Certo. O Nordeste é foda, rapaz. Ó, Nordeste. Pesado, bora comentar pra vocês o que eu achei do som do LV. Nós é Rua, vamos passar a visão pra vocês aqui agora, vem comigo. Então, meus amigos, colhe aqui com o Meikilo do Trapsons, tá ligado? Que eu vou falar pra vocês que agora o que, que eu achei do som do LV, né, mano? Vou ser bem sincero pra vocês e eu acho que essa ideia de clipe, ela é bem inédita, tá ligado? É, ele fez uma conciliação muito grande de filtros do Instagram, juntamente aí com essa questão de transições e coisas do tipo de programas de edição de videoclipe, tá ligado? Mas eu nunca tinha visto fazer algo desse jeito, não. Não vou mentir pra vocês, não, tá ligado? Realmente interessante a questão de beat, agrega bastante, é um beat ali muito relacionado em si ao contexto do trap. O seu flow também gostei bem interessante, porque foi bem constante, tá ligado? Toda hora ali machetando em cima do bagulho. Mas a questão do clipe me impressionou muito, eu vou ser bem sincero pra vocês, tá ligado? Que foda, mano. Parabéns pelo seu trabalho aí, LV. Bagulho diferenciado, inovando também na questão de tudo.
clipe em pé, mano, foda, parabéns. O clipe em pé em si não é inédito, né, que é o vertical, mas fala a questão das transições, tá ligado? Vamos no primeiro link na descrição, já comentar pesado que veio aqui por mim no canal, clicar no som aí, comentar que veio por mim e dar aquela visualização pesada. Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, se você gostou, já sabe, já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho pra receber as notificações de quando eu soltar aquele vídeo novo. Não deixe de me seguir nas redes sociais, é muito importante que você me siga lá. O primeiro link na descrição é o link da música dele, segundo link o meu contato pra divulgação e terceiro link o meu canal de vlogs Free Fire. É nóis, tamo junto e até o próximo vídeo.